Vou fazer aqui um apanhado bem rápido, com o objetivo de contribuir para um movimento que a Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro já está encampando e trazendo esse tema aqui para discutir, já é uma prova disso, no sentido, então, de termos um parlamento mais ágil, mais aberto, mais democrático, mais transparente e mais participativo. Se nós voltarmos só um pouquinho, né, 200, 300 anos, quando esse formato de democracia, de participação, de democracia parlamentar, de parlamento foi criado, o cidadão ele não participava, ele não tinha condições de participar. Por quê? Porque ele não tinha informação, ele não entendia dos projetos de lei, ele não entendia do processo legislativo. Inclusive, alguns dos criadores do parlamento, da ideia de parlamento, defendiam, olha, o cidadão é muito apático. O cidadão, ele trabalha o dia inteiro, chega em casa cansado, ele não quer participar. Ele quer que o seu parlamentar, o seu representante, faça o trabalho por ele. No entanto, a partir da década de 90, principalmente, nós tivemos a internet e, com isso, muita informação acabou chegando. E hoje nós temos, não todo mundo, mas temos um conjunto de cidadãos que tem muitas informações, que tem muita capacidade de contribuir nos diversos processos dentro do processo legislativo. Seja para falar do problema que ele está vivendo, seja para falar de como solucionar. Os senhores mesmo, que têm aqui muitos representantes da sociedade civil, têm aí excelentes ideias de como as leis podem ser melhoradas. Então, o desafio do parlamento do século XXI é como se preparar para esse cidadão cada vez mais conectado. Esse cidadão que tem muita informação, tem grande capacidade de mobilização e que tem, então, a capacidade de participar. Se nós temos, então, pessoal, um cidadão que ele tem o seu home bank, ele tem acesso ao seu banco 24 horas por dia, ele compra as coisas pela internet, ele acessa entretenimento pela internet por um aparelho como esse, né, do celular, quando ele vai interagir com o Estado, de forma geral, parece que ele volta à década de 80. Ele tem uma experiência vintage, retrô. Ele tem que pegar fila, ele tem que preencher formulário, ele só pode ir de 8 a 6 para acessar, né, para assistir um filme na Netflix. Não, ele pode assistir em qualquer momento. Podemos, então, ter um governo, um Estado 24 horas? Então, as grandes tendências de governo digital falam nesse sentido. Aqui a Catherine Bray, ela sintetiza muito bem o momento. Cidadãos usando ferramentas do século XXI para falar, o governo usando ferramentas do século XX para ouvir e processos do século XIX para responder. Eu acho que ela sintetizou muito bem. E o professor Yuval Harari, um historiador israelense, cuja leitura é hoje quase obrigatória para os líderes do século XXI, ele diz o seguinte, olha, pela primeira vez na história, os parlamentos, os governos não estão conseguindo acompanhar o ritmo de evolução da sociedade, muito impulsionado pelas tecnologias e pela fusão dessas tecnologias. Se os parlamentos conseguiram se modernizar durante a primeira, segunda, terceira revolução industrial, o professor Harari fala que agora, durante a quarta revolução industrial, a aceleração é tão grande que essas instituições democráticas estão ficando para trás. E com isso, gera uma grande crise de confiança, que não é só um fenômeno do Brasil, é do mundo inteiro, se passa por uma crise de confiança nos governos, nos parlamentos, nos partidos. Então, aqui uma pesquisa da FGV, que diz que lá Congresso Nacional, partidos políticos, governo federal, estão lá nos, né, menos votados em termos de confiança da população. Bom, qual a solução para isso? Fecharmos esse parlamento? Obviamente que não. A solução passa muito pela ideia de termos o quê? E aí vamos fazer um exercício aqui do ponto de vista do cidadão. Um parlamento que ele possa ser melhor visto, melhor entendido pelo cidadão. Ou seja, que ele seja melhor, mais transparente. E não estou falando daquela transparência de simplesmente ter informações no portal da Câmara ou da Assembleia. Não. Da transparência que permite o cidadão entender o que realmente está acontecendo, ou seja, a tomada de decisão. Então, se por um lado precisamos melhorar a visão para que o cidadão entenda o parlamento, precisamos também dar mais voz a vocês, representantes da sociedade organizada,
mas também ao cidadão que não está sendo mediado por nenhum grupo de interesse ou representante de interesse. Como fazer isso? Isso é um pouco do desafio. Vou mostrar aqui experiências que estão acontecendo, que são reais nesse momento, né? Lembrando que a frase de William Gibson, que o futuro já está aí, ele só não está devidamente repartido. Então são experiências que já estão acontecendo em alguns parlamentos do exterior e no Brasil também. Resta saber como é que a gente escala isso e como é que a gente sistematiza e institucionaliza essas ideias. Uma delas que nós temos lá na Câmara dos Deputados é um laboratório de inovação dentro da Câmara, é um órgão da Câmara. E tem um nome provocativo, chama Laboratório Hacker. A ideia então é de trazer o espírito dos laboratórios de inovação, que virou uma grande tendência no mundo inteiro, e trazer uma coisa que no serviço público, em parlamentos e governo, não é muito comum, que é a necessidade de experimentar. Se nós queremos ter um parlamento mais inovador, nós precisamos entender que a base da inovação é fazer experimentos, é tentativa e erro, é criar um experimento controlado para que você possa avaliar e testar para, em seguida, na sequência, ir podendo crescer esse experimento até que ele se institucionalize e transforme o parlamento. E é isso que a gente faz lá na Câmara dos Deputados, nessa entidade, nesse órgão que é totalmente público, tá? Mas que trabalha com a sociedade, principalmente a sociedade organizada. Aqui um experimento da França, então uma entidade social francesa, muito chateada, que não conseguia entender e acompanhar o processo legislativo, eles pegaram os dados legislativos, sistematizaram num fluxo, e aí com isso conseguiram mapear todo o processo de alteração de cada artigo, que o cidadão reclama muito, que com tantas emendas, destaques, ele não sabe, afinal de contas, o que está realmente sendo votado. Então eles colocaram aí num mapa, digamos assim, todo o trâmite de cada artigo, permitindo então que o cidadão possa realmente entender o que está sendo decidido e está sendo votado. Lembrando então, pessoal, que muitas das melhores ideias de transparência vêm da própria sociedade. E cabe ao parlamento então se abrir e permitir essa troca, essa colaboração com a sociedade. Aqui nós temos o portal da Câmara dos Deputados, que tem aqui todos os discursos dos parlamentares. E é uma página muito legal, porque rapidamente um parlamentar faz discurso e tem ali o áudio e a versão escrita, rapidamente. Mas, obviamente, que isso é uma forma de mostrar essa informação dos discursos parlamentares. A outra forma foi criada por um grupo de hackers. O que os meninos fizeram foi transformar em bolhas os temas, de forma com que a sociedade pudesse ver os temas mais falados e mostrasse os parlamentares que falam mais sobre aqueles temas, mostrando somente a cara dos deputados. E aí botavam a carinha maior para aquele parlamentar que falasse mais. Então, com mais imagens, 2, 3 cliques, você comunica aí uma série de informações de uma maneira, então, mais fácil, mais simples. Isso foi realizado num hackathon, que durante uma semana, meninos ficaram dentro do Salão Branco da Câmara dos Deputados, sentado com os parlamentares e funcionários da Câmara, para criar esses aplicativos e essas inovações. E no campo da participação, nós temos aqui aquele instrumento tradicional de ouvir a sociedade, ouvir especialistas, que as comissões temáticas do parlamento, elas fazem as audiências públicas interativas. O que nós fizemos aqui de inovador? Nós permitimos que o cidadão diretamente participasse. Por uma questão de tempo e espaço, você ouve somente algumas pessoas durante uma audiência pública. Aqui, qualquer cidadão pode entrar, assistir ao vivo uma audiência pública, participar de um chat e, inclusive, fazer questões para os parlamentares. E nós colocamos aqui também, e aprendemos, que o cidadão, quando ele está dentro de um processo sério, que ele confia, ele se comporta muito bem. Por exemplo, quase nunca temos xingamentos e não há nenhuma moderação prévia nesse sentido.
E se muito, mas muito excepcionalmente, há algum tipo de palavra feia, o algoritmo nosso já detecta e transforma aquele palavrão, por exemplo, em coraçõezinhos. Então, quanto mais ódio aquele hater entra lá, nós vamos transformando em amor, né? Digamos assim, coraçõezinhos, e aí ele para de fazer isso. Então, há mecanismos que a gente pode, então, sempre ter um certo, sabe, uma certa moderação na discussão. Uma outra experiência, é que eu tinha alguns videozinhos aí que não rodaram, é que o cidadão também pode elaborar o projeto juntamente com os parlamentares. Nós chamamos essa ferramenta de Wikileges. Então, o relator bota o texto e o cidadão pode participar, pode apresentar uma ideia, pode sugerir, pode votar e pode, então, ao final, ter um relatório que o parlamentar vai dizer: olha, gostei dessa ideia, não gostei dessa por esse motivo. E já houve casos, por exemplo, o Marco Civil da Internet, onde no relatório oficial o parlamentar colocou o nome das pessoas que contribuíram e os artigos para os quais elas contribuíram. Com isso, compartilhando os créditos na elaboração de uma lei. Então nós podemos, para sintetizar, dizer que talvez o futuro do parlamentar, o parlamentar do futuro, ele seja uma espécie de facilitador da inteligência coletiva. Ele, usando o seu poder de representação, e aqui tudo que nós falamos é para fortalecer a representação do parlamentar, ele pode, então, utilizando a inteligência coletiva, fazer um trabalho de representação melhor. Aqui, também, para encerrar, uma experiência lá que o presidente Rodrigo Maia, da Câmara, fez. Ele abriu mão de um dia de decisão da sua pauta e falou: olha, quero que o cidadão me ajude a montar a pauta. O cidadão, né, quer muito contribuir para a formação da pauta legislativa. E nós fizemos uma experiência, que foi um experimento e que funcionou muito bem. Pessoal, meu tempo aqui praticamente já se esgotou, mas falando um pouquinho então do futuro mesmo, temos que ter dados sobre o cidadão, entender o que o cidadão quer, quais são suas preferências de políticas públicas, para então, sabendo isso, conectar com os conteúdos legislativos e com os parlamentares. Nós não utilizamos essas inteligências que as grandes empresas do mundo estão utilizando. Então, é um desafio muito premente que a gente trate disso e que incorpore também, né? Podemos pensar que, em vez de portais e ferramentas participativas, no futuro próximo, e nós estamos começando a fazer isso, o cidadão, ele entre num chat, ele entre num diálogo, fale o que ele quer na linguagem dele, e esse chat vai dando os conteúdos, falando da agenda legislativa, explicando como funciona o processo legislativo, e com isso ele vai entendendo, aprendendo e participando do processo legislativo. Por fim, queria só apenas convidá-los. Eu pego esses conteúdos e outros de maneira bem simples para até poder democratizar essas boas práticas e compartilho num canal do YouTube que eu criei com esse fim, que se chama Cris Ferri, e que você pode rapidamente conhecer essas experiências e outras nesse sentido. De forma geral, agradeço bastante a atenção de todos. Aqui estão os meus contatos. Quer conhecer mais sobre esses projetos? Está aí nesse site do LabHacker da Câmara dos Deputados. Muito obrigado.